All you people in the house, get up and scream and shout. Say hey, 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 40. Chegando prefeitura nova, essa é a mudança. Aqui em Maceió o 40 é esperança, experiência e coragem pra Maceió crescer. 40, o nome dele eu vou dizer: JHC, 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 40, JHC, J HC, J, H, C, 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 40. Já tá chegando prefeitura nova, essa é a mudança. Aqui em Maceió o 40 é esperança, experiência e coragem pra Maceió crescer. 40, o nome dele eu vou dizer: J, H, C, J, HC, JHC, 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 40, JHC, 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 40.